Presença da Federação Paulista, doutora Magda, chefe do departamento médico da entidade. Simone, que examinou todos. Segundo round. Terceiro round. Estamos no terceiro round. Esses bravos boxeadores estão tentando obter o primeiro título de suas carreiras. Vamos ter um grande campeonato paulista, minha gente. Inscrições estão sendo encerradas hoje. Já passou de uma centena de boxeadores que irão participar do Campeonato Paulista. Campeonato tradicional que vai ter início logo depois do torneio estímulo. Vai para a final do Campeonato Estímulo aqui de Joffre. O representante do Clube Escola Vila Manchester, Lucas J. Showing
out for the white cup. Leve 60 quilos é o limite. Profissional é 61 dos